bem, meu amor? Vamos hoje de rotina facial, testando um produtinho muito maravilhoso que vocês viram aqui na descrição. Nós vamos testar hoje aquele tal massageador roller de jade. Tá essa caixinha aqui, mas já vou abrir com vocês. Já deixa o likezão do amor se você quer ver esse vídeo. Se você já tem ele, deixa o like, ainda comenta aqui o que vocês acharam. Se quer também ter essa belezinha aqui, se inscreve, fica por aqui, meu amorzinho. Deixa o likezão bonitão do amorzão. Vamos começar esse vídeo. Acabei de lavar meu rosto, acabei de tomar banho, na verdade. Lavei meu rosto já com sabonete, meu rosto já está higienizado. Bom, antes de começar a nossa rotina, vamos falar um pouquinho sobre esse massageador roller de jade, que tá dando o que falar por aí, né? Super na moda, nas lojas da China. Em todas as lojas da China já tem pra comprar também, então tá super famosinho. Massagem facial, massageia o rosto regularmente para uma pele livre de inchaço. A pedra maior, vamos abrir ela aqui pra gente poder entender melhor. Antes de tudo, na caixinha, só fala aqui, massageador roller jade de origem China, como tudo na vida, tudo vem de lá. 70% de pedra, realmente, ele é muito pesadinho, assim, comparando, né? A gente vê que é pedra real, então aí a maior parte dele é pedra, tá? Pedra de ienes. Rissiu, não sei como é que fala, gente, deve ser japonês, né? 30% ferro, tá? Tem uma peça só, massageador. Agora vamos ler aqui atrás pra ver se fala alguma coisa. Não. Este produto não é um brinquedo, não deixa o alcance das crianças. Este produto é para uso pessoal. Vamos abrir ele aqui e vamos ler um pouquinho sobre ele, né? Já temos as informações. Olha como que ele é lindo, gente. Lembra no vídeo recebido que eu falei pra vocês que ele era muito bonito? E ele é mesmo. E pesado. Ele é pesado. Realmente ele é aí. A maior parte do peso dele é sim por conta das pedras. Isso daqui são pedras mesmo. É pesadinho. Não é plástico. É pedra. Vamos ler um pouquinho sobre ele, ó. Massagem facial. Massageia o rosto regularmente para uma pele livre de inchaço. A pedra maior, que é essa daqui, usa em áreas mais amplas, como testas e bochecha. Gente, ele é tão geladinho. É muito gelado, é uma delícia. E bochechas. A pedrinha menor, que é essa daqui, ó, que veio maravilhosamente maravilhoso, aplique nas regiões mais delicadas, como olhos. Essa partezinha aqui, ó, tá vendo? Essa daqui, ai que delícia, tá bom? Deixa eu falar disso mesmo, gente, que eu tô lendo aqui é só isso. Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisa sobre ele, pera aí. Aí fala aqui também, ó, uma dica, né? Antes de usar, coloque alguns minutos na geladeira para potencializar os resultados. Eu pensei mesmo em colocar ele na geladeira antes de vir, mas eu quero testar ele primeiro assim, da forma que vem mesmo na caixinha, da forma original. E nos próximos skincare eu coloco na geladeira e falo pra vocês se vi algum resultado. Mas eu acho que dá sim, principalmente pra tirar o inchaço, né, aqui debaixo dos olhos, quando a gente acorda, fica aquele rosto, aquele olho inchado. Então eu acho que isso daqui ajuda. Bom, vou seguir aqui com a minha rotina, já lavei o rosto. Agora eu vou colocar um pouquinho de tônico, ó. Essa água micelar aqui da Renew com ácido hialurônico, que eu amo. Então eu vou passar em todo o rosto. Como eu disse, meu rosto já estava lavado, tá? Já tá higienizado. Agora tô vindo com a água micelar, que eu gosto porque ela tem ácido hialurônico também. Então eu gosto muito dessa aguinha micelar aqui, uso ela como tônico também. Vou pegar o meu leque super fofo pra secar esse tônico aqui. Água micelar, né, gente? Agora eu vou vir o meu creme para a área dos olhos da Renew Clinical Lift e Firmeza, esse daqui, ó, que eu gosto muito. E aí é a hora que nós vamos testar o nosso roirinho nessas partes mais delicadas, né? Ó, o gel vai aqui em cima. Eu aplico tudo aqui, ó. A pálpebra toda, até aqui em cima eu coloco. Assim, e o creminho embaixo, ó, tá vendo que ele é assim? Esse daqui é aqui embaixo e esse gelzinho é em cima. Então coloca assim, ó, só vou só espalhar, assim vai ficar mais fácil na hora de colocar o rolinho. Ai, que emoção! Acho que vou ter que limpar, né, depois que usar, porque aqui em cima, nesse caso, né, aqui em cima é uma função de creme e embaixo é outra. Vou começar aqui em cima. Gente, ele é muito gostosinho. É muito geladinho, sabe? Dá uma sensação de relaxante, sabe? Uma sensação relaxante. Que delícia isso, gente. Eu gostei mais desse do que daquele elétrico lá. Aquele de massagem. Nossa. Tô gostando muito mais desse. Deixa eu ver se absorveu alguma coisa. É, tá quase. Uma delícia. Isso daqui no freezer.
deve ser uma delícia. Ainda mais agora no verãozinho. Passar do outro lado. Ele não fica tão melequento, sabe? Também. Já apliquei em cima. Absorve bem também o produto. Tá sequinho. Agora eu vou dar uma limpadinha nele. Cadê o algodão? Deixa eu pegar um algodão limpo. Vou dar uma limpadinha nele. E vou passar embaixo, tá? Ó, tô limpando aqui pra tirar o excesso daquele lá. E vou passar aqui embaixo agora. Ai, que delícia. Nossa. Que delícia, gente. Sério. É uma delícia, é muito relaxante. Muito relaxante. Demais. É uma massagem muito, muito melhor que o outro. Ah, falo mesmo. Gostei mais desse do que aquele elétrico lá. Essa pedrinha maravilhosa aqui foi a Cíntia que me enviou, gente, na lojinha dela. O link tá aqui embaixo, ó, lojinha da Avon da Cíntia. Tá aqui embaixo, vocês vão lá, compra, chega na sua casa. Ou ela pode entregar pra você na estação de trem metrô, que é de São Paulo. Maravilhoso, a gente precisa ter isso aqui. Ó, absorveu bem também. Muito gostoso, é muito gostoso. Engraçado que eu usei aqui em cima, usei embaixo e ele continua gelado. Tipo, ele não perde a temperatura dele, sabe? Muito gostoso. Amei essa parte pequenininha aqui. Agora, nós vamos para o nosso creme dia, tá? No rosto todo. Eu vou usar esse daqui da Renew também, ó. Que é o dia. Ai, que delícia a rotina, amiga! Meu Deus! Eu amo vídeo de rotina facial, vocês sabem, né? Eu vou dar uma espalhadinha assim, ó, só pra ajudar ele, sabe, na hora de espalhar? Ó, esse creme é maravilhoso, ele também tem filtro solar já, então ele é bem maravilhoso. Então eu vou espalhar assim, ó, pra dar uma ajudada, né? Assim. Ai, que delícia! Agora vamos à parte grande. Ai, gente, é muito gostoso, sério. Muito gostoso. É uma massagem mesmo. Ai, que delícia. Sabe que eu fico imaginando alguém fazendo isso em mim? Sabe quando a gente vai fazer massagem facial por aí? Alguém fazer isso daqui em você, amiga? Meu Deus do céu, é pra gente deitar e dormir. Ai, eu durmo com um negócio desse, alguém fazendo em mim. Durmo fácil. Ó, geladinho. Ó. É uma delícia. E ele rola mesmo, ó, tá vendo? Ele não trava, nem embaixo nem em cima. Ele não trava, ele rola mesmo, é um roller mesmo. Geladinho. A temperatura dele não muda, é engraçado isso, né? Porque nosso rosto, ele tem as correntes sanguíneas, né? Que deixa mais quente. Mas a pedra não fica quente, a pedra fica, permanece geladinha. Muito gostoso, nossa. Eu amei, gostei mais que o outro. Delícia. É muito bom, cara. Ele ajudou a absorver bem o produto também. É que eu falei pra vocês, lembram daquele massageador eletrônico? Que com esses produtinhos assim, de pedra, de aço, demora um pouquinho mais mesmo pra absorver na pele. Porque como a gente passa creme geralmente com as mãos, a gente acha que absorve mais rápido com as mãos. Mas é porque as mãos também absorvem o creme. Por isso a sensação de que com essas pedrinhas ou com aquele aço, ou com algum pedacinho de aço, né, igual aquele massageador eletrônico, demora mais pra absorver, mas é porque esse daqui não absorve, esse daqui é uma pedra. Então, por isso, ele demora mais, né, pra absorver. Mas é uma delícia, gente, quando você vai fazendo aqui, ó, uma massagem deliciosa, maravilhosa. Ó, ai, já secou, secou bem. Ai, que delícia, tá sequinho. Amo. Passa agora um protetor solar. Esse daqui também é da Renew. Eu peguei o pequenininho, ó, porque eu quero que ele acabe. Ele tá quase acabando. Ontem eu chacoalhei ele, não saiu nada. Eu chacoalhei ele bastante e ele saiu. Tá quase acabando já. Eu quero comprar o grande desse daqui agora, ó. Eu gostei muito dele. Também vou ajudar aqui, ó, espalhando. Ó. Eu acho que também é pra aquele momento que eu falei pra gente, da outra vez. Aquele momento relax que a gente tem. De spa day, de querer uma coisa mais... Uma coisinha mais... Uma rotina mais completinha, mais relaxante, sabe? É quando eu vou estar usando esse daqui. Mas esse com certeza eu vou usar mais que aquele outro lá elétrico. Com certeza. Ó, vou passar o protetor também com ele. Mas o protetor era um produto que eu não passaria com ele não, sabe? Eu passaria com a mão mesmo. Gente, uma delícia isso, sério. Ó, já espalhou todo... Oxi. Já espalhou todo o protetor solar, ó. Tá
bem espalhadinho. Engraçado que ele não trava o negócio, ó. Ele rola muito bem. Ai, que delícia. Delícia. Pronto. Já passei, ó. Deixa eu dar uma batidinha assim. Eu amei esse roller. Amei. Gostei muito mais dele do que daquele elétrico. Aquele massageador que treme lá. Tem vídeo aqui no canal também. Gostei mais desse daqui. Achei ele divino. Mas também aqui, gente, na hora da pressa, como falei pra você da outra vez. Na hora da pressa, eu já sei que eu não vou ficar ali horas. É aquele momento relax nosso que a gente tem de skincare, de pegar um dia só pra fazer isso. Aquele momento de beleza nosso, tá? Óbvio que na hora da pressa ninguém vai sair daqui, não, gente. Vamos ser sinceros. Você tá com pressa, você não vai parar pra ficar ali horas esperando o creme absorver. Não vai, né? Eu sei que eu vou usar ele muito mais à noite, antes de dormir, do que de dia. De dia vai ser naquele momento que eu não tenho nada. Já fiz tudo, agora eu vou cuidar da minha pele. Aí eu vou usar ele. À noite pode ser que eu use mais, porque à noite é o horário que eu tô mais de boa, mais tranquila. Então provavelmente é o horário que eu uso mais pra poder fazer uma massagem relaxante e também pra minha pele dormir relaxada, né? Então eu tenho certeza que eu vou usar ele muito mais à noite do que durante o dia. Mas, cara, vale a pena, gente. É muito gostoso, sério. Muito gostoso e ele ajuda na circulação, né? Fala que essa pedra aqui ajuda na circulação sanguínea, né? Os benefícios, quer ver? Eu vou ler pra vocês aqui os benefícios do roller de jade, quer ver? Fala que o roller de jade melhora a circulação, reduz a inflamação, promove a elasticidade, estimula a drenagem linfática facial, né? Alivia a tensão e deixa a pele mais radiante. Delícia. Nossa, gente. É tudo de bom, né? Tudo de mão, tudo de maravilhoso. Mina olheiras também, ó. Relaxa os músculos e reduz as rugas do pescoço. Gente, que delícia. Bom, eu amei. Tá? Já viram que eu gostei, que eu amei. Quando eu vou usar mais, que eu tenho certeza que vai ser à noite. Mas é um produto muito bom. Ai, a qualidade dele é maravilhosa, ó. Um design lindo, uma qualidade muito boa. Não quebrou, não soltou nada. Tudo do maravilhoso. E a nossa rotina, né, amiga? Que foi maravilhosa, ó. Usamos o micelar da Renew, que eu amo, que tem ácido hialurônico. Usamos aquele creme para olhos, também da Renew, aquele duo. E usamos, por final, o nosso creme dia, ó. Renovação completa dia da Renew também, que eu amo, que não acaba nunca esse creme. Vou passar com vocês agora um pouquinho desse creminho aqui, ó, da Avon Care. Passar um pouco nas minhas pernas. No braço não vou passar, não, tá calor hoje. Mas nas pernas eu vou passar, que minha perna é bem ressecada. Ai, que cheiroso! Esse creme de abacate também foi a Cíntia que me deu. Cíntia, essa louca! Beijo, amiga! Obrigada por tudo! Muito cheiroso esse creme de abacate. Tô passando nas minhas pernas e no meu pé, porque é a parte mais ressecada do meu corpo. Perna e pés. Me passo o creme no corpo depois que eu já fiz a rotina facial. Pra não ir nenhum resíduo de creme de corpo no rosto, né, gente? Pronto, minha vida! Essa foi a nossa rotina de hoje. Rotina da manhã, tá, que agora é cedo. Então, uma rotina da manhã. Ah, usamos esse daqui também, né? Nosso protetor solar. Pode esquecer. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Vale a pena comprar o roller? Eu acho que vale sim. Principalmente pra você que gosta de rotina de skincare. Que gosta, que faz sempre, que gosta de ter coisinhas diferentes. Eu acho que vale muito a pena ter, sim, porque ele dá resultado, sim. Eu gostei, tá? Você sente que parece que ainda tá rolando. Ainda tá rolando a pedra aqui, tô sentindo assim o meu rosto. Eu acho que é um movimento, já é aquela circulação que ele promete, né? Aquela ajuda na circulação. Então eu acho que vale a pena sim, principalmente pra você que ama a rotina, que tá sempre fazendo, você vai amar isso daqui. Deixa o likezão do amor se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal também. Temos playlist da Avon aqui, cheia de vídeos, de coisas maravilhosas, tá bom, neném? Um beijo no coração cheiroso, maravilhoso. Vai lá no Instagram também pra gente conversar por lá. E é isso. Te vejo no próximo vídeo, amiga. Te espero. Beijo. Até lá.